estratégia pra você pegar mestre mais fácil no Free Fire. Eu já peguei, né? Nessa temporada não, mas na temporada passada eu peguei. Pra você começar a pegar, tentar ganhar ponto mesmo, pegar mestre, você tem que cair em canto não muito movimentado pra lutar. Você tem que cair em canto assim, sem muito movimento. Bom, aqui eu acho que um bom canto pra cair por aqui. Lá naquela parte de baixo. Aqui, ó, essa parte aqui. É muito bom cair por aqui, ó. Tem bom canto, tem um monte. Também não cai muito caro. Talvez se você quiser começar a pegar aqui, você entra nesse galpão. Os caras vão estar subindo. Se vocês quiserem um vídeo diferente, outro jogo, vocês deixem aí no comentário. Ei, tropa, nessa parte aqui é um boca de luz. Ó, galera, tem um cara bem ali, ó. Clipa, tropa, clipa. Nós tá tudo com as mesmas armas.
Nunca ande muito com o aberto, galera. Tô andando aqui no aberto porque não tem tanto aqui pra ir. Quero pegar a posição de vocês. Ó, eu não tô camperando muito, mas vocês têm que camperar o máximo que vocês puderem. Aquela casinha ali. Desgraça.
Gente, essa foi a estratégia. Obrigado por assistir esse vídeo. E fiquem com o vídeo. Falou!